Olha. Que? Vamos brincar. Bora brincar, não. Tá. Ó, ela tá escondida no lençol da cama. E aí ele fez uma coisa de fogo. Ele botou fogo no carro dele. Tá. Não, ele pegou uma bomba e botou no chão pra ficar invisível. Pronto, aqui, pronto. E quando alguém pisar, fogo. Aqui. Aí. Não, sai da cama. Sai. Vai brincar, tchau. Tá acabando. Ficar imundo, sem tênis, sem chinelo, subindo na cama toda hora. Acabou. Era pra ajudar.